aí, pessoal. Também dar aqui um recadinho rápido aqui da minha parceria com a Casa Xadrez Belo Horizonte, né? É só entrar no site casaxadrez.com e aí a pessoa vai ter informações sobre como, por exemplo, treinar comigo sobre as aulas individuais ou também as aulas em grupo, né? Aí aqui é o site, aqui tá inclusive na tela o WhatsApp da Casa Xadrez. Só mandar o WhatsApp direto aí, esse é o WhatsApp comercial. E se quiser saber sobre as aulas, né? É só clicar aqui em Eu Quero. Aí aqui embaixo, além das informações, pode reservar por e-mail, por WhatsApp, né? Você pode clicar aqui em professores para você saber tanto sobre o currículo do Júlio Lapertosa quanto o meu currículo. E claro, esse aqui é o site, você também vai ter outras inúmeras informações, torneios e tudo mais, né? Então é isso aí. Quem quiser saber de treinamento, tanto com o Júlio quanto comigo, tá aí a dica aí, casaxadrez.com. É nóis aí, valeu. Ufa, mais cara, até. Ah, ele mudou. Que barulho é esse aí que tá rolando? Que barulheira é essa aí? Ah, eu tinha duplo, né? Eu fui falar da barulheira, deixei dar um duplo aqui. Dureza! Oh, espera aí. Ô, turminha. Turminha. Turminha do bem. Boa tarde, mestre. Qual a boa? Boa tarde. Boa tarde. Quer? Ah, é, tem, né? Uhul. Boa tarde aí, quem deu boa tarde. Eu estou me recuperando o ferro que o Taito Tuesday para mim foi hoje. Eu simplesmente fiz 0 em 3 e dei aquela quitada bonita. Uma das maiores quitadas da história. A maior quitada já vista na face da Terra. 0 em 3. Totalmente liquiço. Totalmente liquiço. Foi a quitada mais justa do planeta. Uma quitada triste.
Eu sei, calma aí. Tô no meio do game aqui. Calma aí que eu vou zerar o cara. Eu tô tentando zerar o cara. Deixa aí, vai derreter, isso é mesmo. Eu pego daqui a pouco. Senão eu não vou conseguir zerar o cara. O objetivo, você sabe, é zerar o cara. Vou zerar o cara. Peguei um cliente aqui. O judô teria como você correr pela repescagem. É a vida, né? Rapaz, foi dureza hoje o TT. E tipo assim, foi ruindade mesmo. Não tem. Não foi cheater, não foi nada disso, entendeu? Foi ruindade da braba. G4, H4, G5. Vou jogar esse aqui. Que foi para evitar G5. Agora eu ameaço G5. Calma, cidadão. Sua posição aí não vai escapar, não, filhote. Não vai escapar da derrota, não. No, nein, not, niet. Quer ficar dando duplinho aí, né? Quer ficar dando duplinho calhorda, né? Pra cima de Moá, não. Pra cima de Moá, não. Eita. Esse é o cara inabandonável. Você conhece o inabandonável? É o sujeito que nunca abandona. Ele é igual o Rexona. Ó, que chorinho bonito do rajado. Ai, vamos lá. Vamos continuar aqui. 11,5 é o e-mail. Ah, agora ele tá jogando variando o avanço. Como tem repertório, hein? Esse é um cara musicalmente de repertório, hein? Jogar o que aqui? Jogar esse? Né? Acho que é. E aí? No player. Ah. E4, bispo F2, torre F2, torre F2, torre H2. Olha que delícia! Look at this shit! Vou jogar bispo E3 se ele não fizer nádegas. Eu tô achando uma coisa. Esse cara tá ficando zonzo, entendeu? É maravilhoso quando o marreco fica zonzo. Olha isso, que delícia! Acabou os peões do infeliz. Agora eu roco, né? Com quem não quer nada, né? Eu roco na Fundação Roquete Pinto. Você tá me ofertando mais peões? Ah, mas aí não tem como recusar, né? Oh, que isso, que isso, que isso, que isso. Minha dama queria saltar ali o milharal. E6. Ah, que isso, né? Você só tá com 300 peões a menos, né?
São teus olhos. Só tá com 53 mil peões a menos. Eu não vou nem arriscar contar para não passar vergonha aqui. O cara tá com. Ó, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O cara tem 4. Até onde eu sei, é um número razoável e respeitável de pimpolhos, né? Vou tentar trocar a dona. Vou tomar uma torre ali então. Não tô fazendo nada. Meu Deus! Entrei na mente do cara. Entramos na mente. Vou jogar como? Vou jogar isso, vai. Eu tô dentro da cabeça do cara nesse momento. É, posso tomar assim agora, hein? Se é três, eu tomo mesmo. Posso jogar esse final de torres, né? Vamos ver. Eu tô bem da cabeça do cara mesmo? Então, não tem importância. Posso jogar qualquer coisa, que eu tô dentro da mente do cara, entendeu? Entrei na bebeça do cidadão. Dama ali ou dama aqui? Posso preservar a ladona. Trocar as damas, como é que fica isso? Estou dentro da mente. O problema é que essa aqui não está muito legal. Não está muito legal essa daqui. O cara vai ameaçar mate. Defender. Agir! Fazer dama, sei lá, né? Vai que cola, né? Quase que eu ia entregar lá pra sua fita. Dama B1 não ameaça nada. Opa, esse ameaça. Esse é um lance que ameaça. Dama B1 eu dou cheque e troco as damas. E tô suave. Ah.
Jogar. É aqui o negócio, o Breguenai? Foi bom isso aí. Mas eu vou avançar o espião, velho. Tô botando fé nele. Me aceitou ir por F7 ali também. Vou fazer outra dama aí, tô precisando. Tô com dama a menos, né? Farmei oficialmente esse marreco. Priscila, eu vou pedir o endereço do cara para a gente mandar em três vias um cartão VIP para esse cara aqui. Mora lá na Índia, o cara. Vamos achar o endereço dele, mandar um cartãozinho com a minha foto. Entendeu? Cartão VIP. E aí, pessoal, vou falar aqui rapidão. Uma parceria aqui que agora eu tenho com o Chessbase, que é um principal site aí da história do xadrez, assim, sobre materiais para estudar xadrez de maneira profissional. E agora vocês estão vendo um código aí na tela. Qualquer produto que a pessoa for adquirir no Chessbase, se ela colocar esse link aí na frente, ela vai me apoiar, né? Vai apoiar meu canal. E como eu tenho usado em algumas aulas até no, na Twitch, principalmente aulas de abertura, sempre tenho usado o Chessbase 16, né? Aqui atrás até a caixinha do Chessbase 15, que eu adquiri na época, mas agora eu tenho 16. Então, também vou falar, além do Chessbase 16, né, que é o principal programa que eu estudo xadrez. O Komodo 3 também, que é uma super engine agora que tem para acelerar os estudos, Fritz 18 e muito mais, né? Então é isso, aí eu vou deixar os links também sempre em cada vídeo do YouTube, também vou falar disso aí um pouco mais nas lives da Twitch. Então, quem quiser dar uma forcinha, usar esse código aí na hora de adquirir algum produto Chessbase. Beleza? No mais, é isso aí.